Olhe nossos fofos, como vocês vão, espero que bem seus deliciosos. Hoje boa segunda, vamos lá pra Hardstone chamando de Galapicron, mas que nem precisou, e me diga Valéria pro que chora. E com ou sem lendário KKJJJA, mas vamos lá e aprecie esses mortais que estou ensinando o que dor para eles. E deixa aí nos comentários ideias de jogos de tempo grátis pra eu fazer. Deixe seu link e darei em vídeo crédito. Pelo martelo da perdição.
fazer. Ficamos por aqui sem entrevista. Eu vou ter para mais um Mansos Fofos.